E, Medevi, todo mundo sabe que tá muito difícil montar um PC gamer ultimamente aqui no Brasil. As peças estão subindo muito de preço. Bastante, vou falar pra vocês. Então, quando as coisas estão difíceis aqui no Brasil, o que, que a gente faz? A gente tenta comprar em outros lugares do mundo. É isso que a gente tenta importar. Aí eu conheci um processador chamado Xeon, e eu fiquei impressionado. O pessoal fez vídeo aqui no YouTube, vários vídeos, e eu fiquei impressionado a entrega, que esse processador é um processador barato, entrega muita coisa bacana. Então o vídeo hoje vai ser dele. Já vou logo falando, assista o vídeo todo para você não ficar com dúvida. Então antes de eu continuar esse vídeo, peço para você se inscrever no canal. Se você não for inscrito, se inscreva no canal, que é de graça. Vários conteúdos bacanas, conteúdos variados. Deixe o seu like aí no vídeo também, que você me dá aquela moral e ajuda a divulgar esse conteúdo para outras pessoas. Sem mais enrolação, vambora pro unboxing. Depois vou mostrar montando ele e por fim vou mostrar os jogos. Vambora! Bora vir aqui abrir esse produto. Placa-mãe X998M-F Gamer. Tirar daqui. Tenho que confessar que eles mandaram um negocinho bem embalado mesmo. Eu comprei esse kitzinho aqui no dia 3 de fevereiro. Hoje é dia 17 de março, demorou um pouquinho, né? Posso falar muita coisa não, não foi taxado, veio direto da China, então tá tudo nos conformes. As memóriazinhas de 2666 MHz, tem dois pentes aqui de 8 GB, o espelho da placa, aí veio até a pasta térmica, cara, ó. Até pasta térmica, os caras capricharam. Veio também o processador, negocinho assim, para instalar o cooler. Aqui veio os parafusozinhos, pan também. Isso aqui vai servir para botar no gabinete, né? Mas a princípio eu não vou montar em gabinetes. Tem manual aqui embaixo também, só que eu não vou mostrar porque ninguém lê manual, ainda mais chinês. Então deixa aí. Bora tirar essa placa-mãe aqui do plástico. Se liga, deixar até aqui em cima pra vocês apreciar. Até que é uma placa-mãe bem bonita, cara. Tenho que reclamar não, placa-mãezinha bonita. Tem dois slots aqui pra você colocar memória RAM, DDR4, lembrando. Detalhe dessa placa-mãe que o pessoal fala, que dependendo do Pentium de memória aqui que você for colocar, tem alguns Pentiums que não vai funcionar, beleza? Por isso que eu já encomendei um kitzinho que eles já mandavam com dois Pentiums aqui. Quer abrir pra vocês verem. Por isso que eu já encomendei já com esses daqui, um kitzinho já pronto. Pra não ter aborrecimento. Eu tenho memórias aqui, tenho memória RAM em outros PCs aqui que eu tenho, que depois eu vou testar e vou ver se funciona ou não funciona. Bora também ver o processador, né? É um processador que tá sendo muito requisitado nesses últimos tempos. Dragão chinês. O pessoal tá chamando esse processador de dragão chinês, porque é um processadorzinho muito bom, cara. Muito bom mesmo. Vou mostrar também pra vocês o socket aqui da placa-mãe. É maneirinho, até que é diferentinho. Se liga, você tem que pressionar aqui, ó. Tirar, né, pro lado, pressionar aqui pro lado, tiro esse daqui, pressiono outro também pro lado, beleza? Que ele vai e solta. Ele tá com essa proteçãozinha, vamos tirar aqui pra vocês verem, estão podendo acompanhar aí. E basicamente é isso aí, beleza? Muito top, e vamos ver se na prática isso daqui vai aguentar. Esse kit de placa-mãe, processador e memória RAM, o pessoal sabe que não vem com aqueles cooler box, não vem. Então precisa comprar um separado. O que o pessoal usa bastante é os coolers da gama Max. Eu comprei a versão 2 e eu tive um pequeno problema na montagem. Essa placa-mãe que veio pra mim, ela veio com uns plásticozinhos no furo aonde você precisa colocar o suporte para estar sustentando o cooler. E depois que eu vi que era plástico, que pressionando dava para estar tirando. Mas mesmo assim, depois que eu coloquei o suporte, eu percebi que o parafuso não tinha tamanho suficiente para dar rosca, porque tem aqueles parafusozinhos que tem aquelas molas que dá aquela pressão, e eu não estava conseguindo colocar de jeito nenhum. Aí eu tive a brilhante ideia de fazer o quê? De tirar a mola do parafuso. Tirei a mola do parafuso. Adivinha o que aconteceu? Consegui montar direitinho, né? Perfeitamente. Mas, ligando o PC, instalei o Windows, coisa e tal, e eu percebi que o computador desligava do nada, e às vezes, quando ele reiniciava, aparecia aquela tela azul. Sabe aquela tela azul? Aparecia a tela azul. E eu fiquei bolado, falava, poxa, que será que tá acontecendo? A princípio, eu pensei até que era HD, só que não era HD, era o processador que tava esquentando muito,
porque eu não coloquei o cooler, né, direitinho ali, pã. E esse cooler, ele precisa estar, sabe, fixado mesmo. Ele não pode nem se mexer no processador, porque ele funciona como se fosse um radiador de carro. E eu não coloquei ele corretamente. A minha sorte foi que eu tinha o mesmo cooler da Gama Max, só que a versão 1. Daí eu troquei, coloquei a versão 2 no meu PC, que eu uso no meu dia a dia, e a versão 1 eu coloquei nesse kitzinho. Então, para você não ter problema na hora da montagem, eu recomendo muito mais a versão 1 do que a versão 2 desses coolers da Gama Max. Que eu vou estar usando aqui no PC, eu já fiz um unboxing no canal. É da One Power, é uma fonte custo-benefício de 500 watts aí de potência. Então, dá uma olhada no canal. O HD que eu vou estar usando é um HD bem antigo, era de um PC lá de 2008, 2009. Então, já vê que é um HD bem antigo. O recomendado hoje em dia é um SSD, não tem para onde correr. Você que está montando seu PCzinho aí, coloca um SSD. Depois que der, não tenho dinheiro agora, depois você investe aí no SSD, que vai fazer muita diferença. A placa de vídeo que eu vou estar usando nesse PC é a GTX 1650 de 4 GB. Hoje em dia o foco é a placa de vídeo de 6 GB. O que vai estar me limitando um pouco nesse teste vai ser a placa de vídeo, que essa placa de vídeo aqui, 4 GB, não é tão bom. Vou estar mostrando agora a captura que eu fiz dos jogos, lembrando que eu estava gravando do meu outro PC com a placa de captura. Não sei como que vai ficar a gravação, que até hoje eu não aprendi a configurar essa placa de captura do jeito correto. Então me desculpem se não ficar muito bom, mas vai dar para você ter uma noção aí. O primeiro jogo que eu testei foi o Call of Duty Cold War. Eu jogo bastante o modo zumbi desse jogo, e esse jogo manteve na mínima de 51 FPS, e na maioria das vezes ele entregava 60 FPS. Mas lembrando que em jogos assim, eu foco bastante assim em gráfico. Se o gráfico não tiver bonito, eu nem gosto de jogar. E como eu jogo na TV, se eu colocar numa resolução mais baixa, sei lá, HD, às vezes até Full HD, não fica na qualidade tão boa. Então às vezes eu preciso colocar um pouco superior. Por isso que não entregou tantos FPS aqui. Eu também testei o Warzone, que ele teve a mínima de 62 FPS e ficando na maioria das vezes na casa dos seus 70 FPS. Eu também testei o GTA V, que ele fez na mínima aí de 62 FPS e na maioria das vezes chegando na casa aí dos seus 70 FPS, muitas das vezes até passando de 70 FPS. Os gráficos nesse jogo eu coloquei a maioria no alto. Se você abaixar um pouco, colocar no normal, coisa e tal, vai entregar ainda mais FPS. E por último, eu testei Euro Truck. Ele ficou a 60 FPS, porque eu acho que tem um limitador aí de FPS, por isso que ele não subia. Os gráficos com tudo no alto e algumas coisas estavam no ultra.
Uma observação que é bom fazer é que esse processador, a todo momento, ele teve aí uma média de 70% de uso, ficando até 52, 65% na maioria das vezes. E a minha placa de vídeo chegava no limite dela muitas das vezes, no limite mesmo. Se você montar um kit desse com SSD e uma placa de vídeo melhor que a minha, você vai ter um desempenho muito melhor do que esses resultados que eu apresentei aqui no vídeo. E a maioria das pessoas que compram esse kit, o pessoal faz uma espécie de overclock na BIOS e entrega ainda mais desempenho. Mas lembrando que você, ao fazer isso, pode diminuir a vida útil das peças aí do seu PC. Mas de resto, eu recomendo você que quer montar seu primeiro PC custo-benefício aí, eu recomendo esse kitzinho. O que vai encarecer um pouco é a placa de vídeo. Placa de vídeo hoje em dia, rapaz, uma placa de vídeo boa tá em média aí dos seus 3.000 reais. Tá um pouco a mais, né? A placa de 6 GB aí tá uns 3.200, 3.300. Dá para encontrar por esse preço. Vou falar para vocês, tá complicado. Se você quer que eu faça outros testes em jogos com esse kitzinho, deixa aqui embaixo nos comentários qual a resolução também que você quer que eu faça. Mas basicamente o vídeo foi esse. Espero que você tenha gostado. Muito obrigado para quem assistiu. Até a próxima e valeu!